Não, termina esse ateiro aí, mano. Faz uma linha. Bora, Joé. Pula lá pra frente. Pula na moita. Ai, viado. Me mete o facão. O que eu vou fazendo aí? Escoto? Que diabo é? É, doido. Mata no escoto de guerra. Toma, Miguel. Peraí. Aí você vai atrás, Vani. Peraí. Tá no mesmo, Vani. Aí. Aí tem que cortar ali, mano. Vou botar no chão, Miguel. Bota no chão, deixa, eu vou cortar. Vou lá com a água de bebê. Vai beber agora, nego. Ah, viado, aí não tem que ligar.